Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. Um grande líder enxerga as suas aptidões e escolhe os caminhos a serem seguidos, com o objetivo de alcançar o sucesso. Nosso entrevistado de hoje é um grande líder da área de advocacia piauiense. Valdílio Souza Falcão Filho é primogênito de uma família de 3 filhos, tendo um irmão e uma irmã. Filho de militar, sempre foi muito disciplinado. Foi esportista dos 2 anos aos 26 anos de idade, praticando natação e jiu-jitsu. Morou em São Luís e no Rio de Janeiro. Cursou contabilidade, mas desistiu no último ano para cursar direito, formando-se pela UESP, Universidade Estadual do Piauí, em dezembro de 2002. É especialista em direito civil, processo civil e direito eleitoral. Advogado militante desde 2003, atuando nas áreas do direito civil e público. Foi conselheiro estadual da OAB Piauí e é professor. É casado com Heloísa Falcão e pai de 2 filhos, o Calil e o Ravi. E é com o Valdílio Falcão que eu converso agora. Bom dia, Valdílio. Bom dia, Mazzullo. Tudo bem? Alegria poder receber você aqui, meu amigo. Você não sabe a alegria que eu tenho em vir aqui lhe ver. Você que é um amigo meu de colégio. É, de muito tempo. Me permita lhe chamar de carinhosamente de Marquinho. Claro. Por favor. Fica à vontade, fica à vontade. Obrigado. Você pode. Obrigado. Valdílio, nosso objetivo aqui maior não é mostrar o Valdílio hoje. Hoje você é um advogado de sucesso, reconhecido naquilo que você faz, referência até. Mas eu quero mostrar um pouquinho para o nosso telespectador a história que o Valdílio teve que percorrer, o que você teve que construir, quais foram os preceitos que você adquiriu ao longo dessa sua trajetória para que você se tornasse esse grande líder que você é hoje. Vamos lembrar um pouquinho, Valdílio, lá da época onde você era criança. Nós sabemos que a fase mais importante na vida de qualquer um de nós foi aquela fase da primeira infância. Sim. Você teve uma infância feliz, Valdílio? Sim, eu tive uma infância muito feliz. Inclusive, eu busco trazer para os meus filhos hoje a infância que eu tive na época, de tão feliz que ela era. Eu tive uma infância, Marquinhos, me permita se chamar, em que eu ia para o interior nas férias, eu brincava correndo atrás de cavalo, correndo atrás de boi, subindo no pé de manga, subindo no pé de seriguela, na minha casa. Que hoje a gente não consegue ver isso. Não consegue mais ver isso, né? Então, brincava na calçada com meu irmão, andava de bicicleta na rua. Ia para o Rio Puti, jogava bola ali na beira do Rio Puti, ia com meus amigos nadar, brincar, andar de bicicleta. Então eu tive uma infância muito feliz. Você sempre foi alguém, e eu me lembro muito bem, de muitos amigos. As pessoas estavam próximas de você e ficavam, se sentiam felizes por estar próximo de você. Você acha que isso vem de onde? Essa sua energia de atrair esses amigos, essas pessoas quererem estar junto com você? Isso é uma característica marcante. Eu me lembro muito bem da nossa infância e eu lembro disso, que acontecia muito. Você consegue identificar de onde vem isso? Eu acredito que, lógico, puxando pelo meu pai e para minha mãe, são duas pessoas que têm muitos amigos. Meu pai tem muita facilidade de ter amigos, assim como minha mãe. Eu acho que é um pouco da genética deles dois, né? Eu aprendendo a ver como é que eles tratam os amigos, a família. Então, eu acho que foi por aí. Você foi disciplinado também. Sim. Essa disciplina, como é que se dava naquela época? A disciplina na época em relação a esporte, nós tínhamos horários para esporte, nós tínhamos horário para lazer e tínhamos horários para estudo. Sim. Então, minha mãe, como meu pai trabalhava muito, minha mãe nos acompanhava mais na época de estudo. Então, nós tínhamos disciplina para estudar, sempre em casa ali fazendo as tarefas. E isso foi evoluindo com o tempo. E essa disciplina, ela puxou também para o lado do esporte. E isso eu desenvolvi depois para o lado profissional. Ou seja, você trouxe toda essa estratégia que foi te ensinada quando criança para a sua vida hoje. Sim. No esporte, isso. Você foi um esportista de muito sucesso, um nadador que trouxe muito orgulho para o Piauí, inclusive competindo fora, né? Sim, bondade sua. Essa sua época de esportista, você acha que influenciou também a sua vida hoje? Demais, demais. É uma vida de muito sacrifício, né? Onde a gente tem que, de fato, ter uma disciplina alimentar, né? Uma disciplina com horário de dormir, disciplina de treinos. E eu deixava de sair para poder me dedicar aos treinos à época. Então, eu fui um jovem, um adolescente, vamos dizer assim, que ficou restrito nessa área das baladas, vamos assim dizer, né? Sim. Mas porque eu gostava do esporte. Esporte. Eu era um cara extremamente dedicado. E como você disse, né? Eu tive a oportunidade de, inclusive, nadar fora. Então, conheci o Brasil inteiro através da natação, do esporte, representei o estado, fui nadar fora em outro país. Então, para mim foi muito bom. E o esporte, essa disciplina do esporte me jogou para o lado profissional. Então, essa disciplina profissional vem muito do lado esportivo.
Quer dizer que a principal característica que você identifica, então, foi a questão da disciplina mesmo. A questão da disciplina, com certeza. Você acha que o teu sucesso hoje vem dessa disciplina? Com certeza. Eu acho que o sucesso hoje de qualquer pessoa parte da disciplina. A pessoa sem disciplina, ela não vai para lugar nenhum. Não consegue nada. Não consegue nada. Valdilia, profissionalmente, você hoje é um advogado. Naquela época não se falava nisso. Nós não, nem pensávamos, nem né? Nem pensávamos, Marcos. Você imaginava onde você queria chegar? Já tinha isso certo na sua cabeça? Não, eu te confesso que não. Até porque você começou um curso, isso, viu que não era o que você queria e mudou. Exatamente. Marquinhos, eu queria ser, quando eu era esportista, eu queria ser professor de educação física. Eu queria ser um treinador de natação, que é natural. Sim. Mas aí eu já chegando próximo a fazer faculdade, eu fui refletindo, fui vendo as profissões e achei que como eu gostava de números, eu achei que a profissão ideal para mim era contabilidade. Fazendo o curso de contabilidade, eu me enganei com o curso. Né? Não era o que eu queria. Não desmerecendo. Não desmerecendo, não, de forma alguma. Não era o que você queria. Mas não era o que eu queria, né? Eu não gostava do curso. E no último ano eu resolvi largar o curso. Né? E a família, quando viu o último ano... Pois é, meu pai, uma alegria danada, né? Porque eu passou 4 anos pagando a faculdade. E aí eu fui sentar com ele para dizer que não queria fazer mais contabilidade. Imagina um pai que paga 4 anos de faculdade. Sem dúvida. Né? A alegria que é do filho dizer que não está gostando do curso e quer fazer outro. O primeiro momento foi de impacto, tanto dele quanto da minha mãe, né? Claro. Mas meu filho, no último ano do curso, você vai querer largar. Mas eu não estava feliz. Eu acho que eu não teria um êxito profissional algum. Eu acho que o sucesso profissional tá ligado à satisfação pessoal. Se eu sou feliz com aquilo que eu faço, então eu considero que eu tenho sucesso. E eu não era feliz fazendo o curso. Eu era feliz com meus amigos. Sim. De faculdade, né? Eu sempre fui uma pessoa que gostei de fazer amigos. Mas com o curso em si, profissionalmente, eu acho que eu não seria realizado. Eu certamente me formaria e faria outra coisa. Outra coisa. Eu tive um professor que me influenciou muito na época, que era o William Guimarães, hoje ex-presidente da OAB. Da OAB. Era meu professor de noções de direito, eu me lembro muito bem. E aí, com as aulas do William Guimarães, eu fui gostando do direito. E todo dia eu perguntava para ele, professor, isso no direito. Começou a se identificar. Comecei aí. Comecei a me identificar aí. A partir de aí. Eu quero saber, Valdir, você, como é que você lida com a questão dos percalços, vamos chamar assim, dos fracassos, tá? Certo. Mas daqui a pouquinho eu vou chamar o nosso patrocinador. Vamos à Intermed. Estar com saúde o tempo todo é o que todos queremos. Para trabalhar, para produzir, para divertir, para viver. O Intermed sabe disso e oferece a melhor solução e plano de saúde empresarial, com carência zero para grupos a partir de 30 pessoas. Intermed Empresarial. Colaboradores cheios de saúde, o tempo todo. 3230-7700. Obviamente, Valdir, você, por ter sido esportista, você também teve alguns fracassos, alguns percalços durante sua carreira. E também, falando um pouco dessa questão do estudo, do curso que você desistiu. Como é que você lida com os fracassos no teu dia a dia, na tua vida, Valdir? O esporte me ajudou muito. Sim. Porque nós não ganhamos tudo, né? Então a gente tem que aprender com a derrota. Lógico que eu não tenho todas as causas, elas vão ter sucesso. O direito é a interpretação. E muitas vezes o magistrado, a justiça, ela não vê o processo da mesma forma que eu vejo, sim, que eu passei para ele. É então, como a gente fala em programação neurolinguística, cada um está vendo com o seu mapa, né? Sim. A sua visão interna do que está externamente. Sim. Mas eu busco dar o máximo. Sim. Então, eu fico de consciência tranquila porque eu me dediquei ao máximo ao processo. Eu sempre costumo dizer para o cliente que ele vai ter um advogado dedicado à causa dele. Isso é importante. Sim. Fundamental até. Sim. Né? Então, essa questão dos percalços, do fracasso, você revive aquilo, obviamente, sim, sim, e dá a volta por cima. Sim. Essa volta por cima é que faz toda a diferença. Dedicação e comprometimento à causa. Claro. Nós temos um quadro no programa, Roda da Vida. Roda da Vida. Oferecimento INEX, Instituto Nacional de Excelência Humana. Procurando um instituto de PNL? Venha para o INEX. Qual é o objetivo da Roda da Vida? É você olhar
para uma matriz de avaliação, de autoavaliação, e conseguir enxergar os vários campos da sua vida e qual a nota você se dá em cada um. Sim. Nós vamos para um intervalo, um break, né, no quadro da Roda da Vida, voltaremos com o seu resultado para a gente conversar um pouquinho sobre o seu resultado da Roda da Vida, tá certo? Ótimo, ótimo. Você que está nos acompanhando, estaremos de volta logo em seguida com a Roda da Vida do Valdir. Continua com a gente. É já.